Bom dia, essa é uma atividade do Conselho Regional de Medicina de Goiás, CREMEGO, aí a partir do Estúdio CREMEGO, com a presença aí direta da professora Cacilda, médica, conselheira dessa casa, ex-conselheira do Conselho Federal de Medicina, que está hoje na coordenação dessa atividade. Agradecer então aí ao professor Paulo Vence, presidente do Conselho de Medicina de Goiás, os seus 42 conselheiros. Essa é uma atividade de educação continuada do CREMEGO, começando o módulo agora, coordenado pela professora Cacilda, sobre urgências em medicina, especialmente com relação à parte clínica, né? Hoje recebendo aqui o professor Eymar Seba Barroso de Souza, professor Eymar, pessoa das mais importantes aí da Faculdade de Medicina, especialista em clínica médica e cardiologia, professor associado de Cardiologia da Faculdade de Medicina da Universidade Federal de Goiás, professor do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Saúde daquela faculdade, daquela universidade, com grande produção acadêmica, das mais relevantes daquele grupo, e coordenador da Liga de Hipertensão Arterial. Professor Eymar vai, então, fazer a sua apresentação relativa à hipertensão arterial, às urgências hipertensivas. Eu vou passar, então, a palavra para o professor Cacildo para que faça a coordenação da sessão. Muito obrigado, Cacildo. Obrigado, professor Eymar. E em frente. Forte abraço. Nós iniciamos aqui mais um módulo deste curso, que será agora de urgência e emergências em medicina, especialmente na parte clínica. Então, a gente optou por iniciar com uma das causas mais frequentes de procura da emergência, que é a emergência e a urgência hipertensiva. Para isso, ninguém melhor para falar para nós do que o professor Eymar, que junto com o professor que vem tocando aí a Liga de Hipertensão da Faculdade de Medicina, junto com o Dr. Paulo César Veiga Jardim, que iniciou aquela liga. Então, gostaria de agradecer a gentileza do professor Eymar de aceitar esse convite para melhorar a nossa formação e nos atualizar acerca das urgências e emergências hipertensivas. Nós vamos estar aqui presentes também para direcionar as perguntas que vocês, porventura, queiram que, após a apresentação, o professor Eymar poderá respondê-las. Então, obrigada mais uma vez e vamos iniciar aí esse módulo de educação continuada. Bom dia a todos. É uma satisfação participar dessa atividade do CREMEGO. Eu quero agradecer as palavras gentis, carinhosas, do professor Valdemar e da professora Cacilda, pessoas da minha maior autoestima, por vários motivos, por questões acadêmicas, por questões de apoio às atividades acadêmicas que nós desenvolvemos na Liga de Hipertensão Arteriais e por questões humanas, pessoais também. Eu vou compartilhar a tela e tentar cumprir nesses próximos 30, 40 minutos essa proposição de falar sobre urgências e emergências hipertensivas. Quero agradecer também à professora Cacilda pela escolha desse tema, entendendo que toda urgência e emergência é igualmente importante, será aqui abordada, mas quando nós falamos de hipertensão arterial, nós estamos falando da principal causa de morte em todo o mundo, seja em países desenvolvidos ou subdesenvolvidos, e a emergência e urgência hipertensiva, por ser também a hipertensão uma doença altamente prevalente, é uma situação, como já foi dito pela professora Cacilda, bastante frequente nas nossas unidades de urgência e emergência.
Eu quero me valer nessa apresentação de todo o conteúdo que está recentemente publicado na Diretriz Brasileira de Hipertensão Arterial. Essa diretriz contou com a participação de 95 especialistas em todo o Brasil, e eu tive a grande honra, a convite da Sociedade Brasileira de Cardiologia, de ser o coordenador geral dessa diretriz, e na mesma existe um capítulo, que é o capítulo 13, que foi totalmente dedicado à discussão da chamada crise hipertensiva, que engloba todos esses tópicos de urgência, emergência e também de pseudo emergência hipertensiva. Nós vamos tentar falar um pouquinho sobre isso. Esses são os meus potenciais conflitos de interesse. Eu trabalho bastante com pesquisa clínica já há mais de 2 décadas, sempre muito grato por toda a possibilidade gerada dentro da Liga de Hipertensão Arterial pelo professor Paulo César Brandão Veiga Jardim, fundador da Liga de Hipertensão Arterial, hoje com 33 anos aí de caminhada no ensino, na assistência e na pesquisa, e reconhecida como uma das principais unidades de pesquisa em hipertensão no nosso país. Como eu já disse, eu vou então traçar essa abordagem a partir do conteúdo da Diretriz Brasileira de Hipertensão. Eu deixo aqui um convite a todos os colegas médicos que agora nos assistem, que façam o download dessa diretriz. Ela está acessível na página da Sociedade Brasileira de Cardiologia ou também no Google, digitando Diretriz Brasileira de Hipertensão Arterial 2020. Esse PDF facilmente é acessado por vocês. E hoje nós temos a grata satisfação de já contar com quase 100 mil downloads desse documento na página dos Arquivos Brasileiros de Cardiologia. Esse capítulo, especificamente, ele foi coordenado pelo professor José Fernando Vilela Martim, que é do Hospital de Base de São José do Rio Preto, e o grupo do professor Vilela trabalha bastante com tanto com emergências e urgências hipertensivas, mas também com hipertensão arterial resistente e refratária. E junto com ele, os outros colegas aqui citados, que participaram da redação primeira desse capítulo. E também existe um posicionamento da Sociedade Brasileira de Cardiologia, publicado em 2020 também, somente sobre crise hipertensiva. De forma que eu estou abordando esses aspectos para reforçar que, além desse nosso encontro hoje, sempre vale muito a pena a leitura. E eu entendo que esses dois documentos oferecem uma leitura bastante aprofundada em relação a essa temática. Bom, primeiro aspecto que eu quero trazer para a nossa reflexão é, quando eu falo de uma situação de urgência ou de emergência, eu estou tratando de uma elevação aguda de um valor de pressão arterial que previamente estava teoricamente, adequadamente controlado, né? E quando eu tenho essa elevação aguda, eu preciso considerar 3 possibilidades no primeiro momento. Então, uma mensagem importante para as pessoas que estão na linha de frente, nas unidades de emergência, que frente a um paciente que chega com valores altos da pressão arterial, sempre considerar essas 3 possibilidades, sendo que a emergência hipertensiva per se, que é o quadro grave e que merece uma atenção maior, é a situação menos frequente. Então, na grande maioria das vezes, o que nós temos à nossa frente é uma situação de uma pseudocrise hipertensiva, e nós vamos falar um pouquinho sobre isso, como caracterizar. Esse indivíduo, na verdade, tem alguma elevação muito transitória, decorrente de fatores estressantes que podem promover esse tipo de elevação. E uma vez que esse cenário esteja com confiança identificado, ele pode ser encaminhado para o segmento ambulatorial. Ou, num outro aspecto, ainda fora do contexto da emergência, a urgência hipertensiva, que aí sim existe uma elevação realmente dentro dos critérios definidores de urgência e emergência, que é uma pressão arterial sistólica maior ou igual a 180 e ou uma diastólica maior ou igual a 120. Então, esse indivíduo se apresenta com esses valores de pressão arterial acima desses cortes que eu comentei.
e merecem, portanto, uma avaliação cuidadosa, né? E a emergência hipertensiva, que igualmente apresenta valores acima de 180 por 120 milímetros de mercúrio, com lesões em órgãos-alvo ou com manifestações que colocam em risco a vida desse indivíduo. E uma vez também identificados, eles seguem para uma linha de tratamento muito mais dedicada nas unidades de terapia intensiva. Então, são abordagens bastante distintas. Portanto, essa primeira avaliação faz uma diferença grande no sentido de tomada de decisão correta nos momentos subsequentes. O outro aspecto que eu quero comentar, e esse também é igualmente importante, é que mais de 90% das causas de apresentação de um paciente numa unidade de emergência com uma elevação aguda da pressão arterial decorrem de indivíduos hipertensos que não estão adequadamente controlados. Então, se nós queremos melhorar esse cenário, ou seja, diminuir a busca nas unidades de urgência e emergência em razão de uma elevação aguda da pressão arterial, a primeira tarefa de casa de todos nós médicos é manter a pressão arterial dos nossos pacientes hipertensos adequadamente controlada. Em relação a urgências hipertensivas, então, e agora já diferenciando urgências de emergências, entendendo que nos dois cenários, como eu já tinha dito, a pressão arterial ela se apresenta maior ou igual a 180 por 120, mas na urgência hipertensiva, o paciente ele não apresenta lesão aguda e progressiva em órgãos-alvo, esse indivíduo não apresenta um risco de morte iminente decorrente desse tipo de alteração. Por outro lado, na emergência hipertensiva, o cenário se apresenta com manifestações decorrentes dessas lesões agudas e progressivas que podem atingir os nossos órgãos-alvo, como, por exemplo, os rins, com quadro de insuficiência renal aguda, por exemplo, ou edema agudo de pulmão, ou no cenário do miocárdio, arritmias, infarto agudo do miocárdio, ou no cenário de tecido cerebral, os acidentes vasculares isquêmicos ou hemorrágicos, mas nós vamos, nos próximos slides, detalhar isso um pouquinho mais. Mas é importante, então, essa diferenciação, porque a conduta aqui é completamente diferente. Nas urgências hipertensivas, eu não tenho como objetivo uma redução rápida da pressão arterial. Eu tenho como objetivo uma redução da pressão arterial programada para as próximas 24 a 48 horas e por via de regra, utilizando medicamentos por via oral. E nas emergências hipertensivas, como existe esse risco iminente de morte, né, um risco à saúde do paciente, a abordagem ela é com drogas de uso parenteral, de preferência em unidades de terapia intensiva ou intermediária, e com reduções mais abruptas dos valores pressóricos. Em relação à pseudocrise hipertensiva, ela sai do cenário da urgência e da emergência, uma vez que ela esteja claramente diagnosticada, porque, como eu já havia dito, ela representa uma elevação pressórica ocasional, com sintomas vagos, em geral, decorrente de momentos de maior ansiedade, maior estresse, e muitas vezes esses indivíduos passados esses momentos, eles sem o uso de fármacos antipertensivos, eles têm já uma redução da pressão arterial, ou às vezes com o uso de algum tipo de ansiolítico, igualmente isso pode acontecer, e o encaminhamento para esse tipo de cenário para um ambulatório e acompanhamento da doença hipertensiva. Falando um pouquinho agora das emergências hipertensivas, ou seja, as possíveis apresentações de emergências hipertensivas, como eu já havia dito, vou começar aqui pelo cérebro vascular, lembrando que a hipertensão arterial é a principal causa de acidente vascular cerebral. Isso é interessante porque nos países subdesenvolvidos ou em desenvolvimento, como a gente quiser chamar, em geral, o controle da hipertensão arterial é ruim. Por exemplo,
Estima-se que no Brasil o controle da hipertensão seja algo em torno de 20% no cenário da saúde pública, ou seja, é ruim. Países como o Canadá, o Japão, eles têm um controle em torno de 60%, 62%. Então, nos países que têm um controle ruim da pressão arterial, a incidência de acidente vascular cerebral é bastante importante e geralmente maior até do que o infarto agudo do miocárdio. Então, só para reforçar que a hipertensão arterial é um fator de risco bastante importante no contexto das doenças cerebrovasculares. E pode se apresentar num cenário de emergência hipertensiva com um quadro de encefalopatia ou apresentação de um acidente vascular cerebral isquêmico ou hemorrágico, ou ainda como hemorragia subaracnoide. Em relação às apresentações cardiocirculatórias, a dissecção aguda de aorta, edema agudo do pulmão, insuficiência ventricular, insuficiências coronárias agudas, um infarto agudo do miocárdio, vejam que são situações realmente que concorrem para um risco de morte em relação à evolução do paciente e quando se apresentam com valores importantes de pressão arterial, a redução da pressão arterial, o manejo da pressão arterial para níveis abaixo do que nós vamos tecer comentários nos slides subsequentes, é bastante importante no sentido de minimizar o risco para esses pacientes. Ainda pode se apresentar, do ponto de vista de dano renal agudo, com um quadro de hipertensão acelerada ou maligna, ou com um tipo de hipertensão com múltiplos danos aos órgãos-alvo, caracterizando até um cenário de uma falência de múltiplos órgãos. Ainda, em situações mais raras, então essas cerebrovasculares e cardiocirculatórias são as mais frequentes. Aqui situações já menos frequentes e as crises adrenérgicas, embora graves, são raras, felizmente, como crises decorrentes de um feocromocitoma ou decorrentes, e aqui infelizmente não tão rara, do uso excessivo de drogas ilícitas que tem, pela característica de vasoconstrição, a possibilidade de provocar picos hipertensivos importantes. Um cenário também que chama a atenção, mas geralmente essas pacientes elas são atendidas em serviços de urgência e emergência, mas no contexto da obstetrícia, que é justamente a manifestação da doença hipertensiva específica na gestação, caracterizada aí como a apresentação de eclâmpsia ou pré-eclâmpsia ou mesmo a síndrome HELLP. Então, essas são as manifestações que nos fazem pensar na possibilidade da emergência hipertensiva e aqui, de uma forma resumida, o que eu acabei de comentar em relação aos diversos sistemas cerebrovasculares, cardiovasculares, renais e assim por diante. O passo seguinte, né? Então, novamente, para a gente tentar nessa avaliação inicial reduzir o risco de erros em relação à interpretação de estarmos diante de um paciente num cenário de urgência ou de emergência. Então, na urgência, os sintomas existem, mas eles são mínimos. Na emergência, os sintomas eles são exuberantes. Imaginem uma apresentação de um quadro de um edema agudo de pulmão ou de um infarto agudo do miocárdio ou de um acidente vascular cerebral, sempre com uma exuberância em relação à apresentação dos sintomas, ou quase sempre, né? Na urgência e na emergência, eu tenho um aumento agudo da pressão arterial, mas na urgência eu não tenho lesão em órgão-alvo decorrente dessa elevação aguda da pressão arterial, enquanto na emergência eu tenho. Em geral, na urgência, não há a necessidade de hospitalização, esses indivíduos podem ser manejados, podem ser tratados e orientados no cenário de um primeiro atendimento, mas seguem depois para o acompanhamento ambulatorial, enquanto na emergência há claramente a necessidade de internação, e como eu já disse, em unidade de terapia intensiva. Em relação à estratégia de tratamento, até por conta dessas diferenças que eu acabei de comentar. Na urgência hipertensiva, o que se preconiza são fármacos antipertensivos por via oral, e aqui, diferente do que tantas vezes nós falamos nas aulas de tratamento
da doença hipertensiva, na crise hipertensiva, na urgência hipertensiva, prefere-se fármacos de meia-vida curta. Quando nós vamos tratar o paciente hipertenso, crônico, a estratégia é sempre fármacos de meia-vida longa para uma única tomada ao dia, porque isso mantém a pressão mais bem controlada ao longo das 24 horas, o que é totalmente diferente nesse cenário. Eu quero aqui uma ação mais rápida, eu quero uma redução mais rápida da pressão arterial, e drogas de meia-vida curta, elas são mais compatíveis com essa estratégia. Na emergência hipertensiva, obviamente que o que nós necessitaremos são drogas de uso parenteral. Ainda, em relação à definição de meta na redução da pressão arterial. Como eu já havia dito, na urgência hipertensiva, o que se pretende é uma redução programada para horas até 48 horas. Então, vejam que eu não tenho aquela necessidade de uma redução abrupta da pressão arterial. Por outro lado, na emergência hipertensiva, o cenário requer essa redução, com algumas exceções que nós vamos comentar, mas ela requer essa redução mais rápida. E nos dois cenários, há que se investigar a possibilidade de hipertensão arterial secundária, porque muitas vezes a urgência e a emergência hipertensiva, muitas vezes não, vou me corrigir, como eu já havia dito, na maior parte das vezes, a causa de urgência e emergência é aquele paciente hipertenso, crônico, que está mal controlado, não está usando a medicação adequadamente ou não está bem medicado, adequadamente medicado, mas há que se investigar hipertensão arterial secundária temos uma apresentação de um quadro de urgência ou emergência, mas essa investigação acontece posteriormente, no cenário de atendimento ambulatorial. Só para rapidamente passar pelo aspecto da fisiopatogenia, sem querer entrar no detalhe, mas o que geralmente promove essa elevação súbita da pressão arterial decorre de uma série de alterações que atingem principalmente o endotélio, levando a uma disfunção aguda do endotélio, com um aumento da produção de substâncias vasoconstritoras, promotoras, inclusive, do aumento da possibilidade de eventos trombóticos, com dano, inclusive, ao endotélio, e toda essa somatória de fatores, uma hiperativação de sistema renina-angiotensina-aldosterona, toda essa somatória de fatores concorre para um aumento de resistência vascular periférica, para um aumento da constrição do leito arterial, E aumento de frequência cardíaca em decorrência de ativação do sistema nervoso simpático, assim como da força de contração do coração, ou seja, do cronotropismo, e tudo isso promove, em alguns casos, essa elevação súbita do valor da pressão arterial. Importante a gente ter em mente esse mecanismo fisiopatogênico da crise hipertensiva, porque esse mecanismo, ele não somente aumenta a pressão arterial, mas ele aumenta o risco de eventos isquêmicos em decorrência de todos esses fatores que eu acabei de comentar, ou aumenta o risco de eventos hemorrágicos, por exemplo, no AVC hemorrágico, mas aí muito mais por um fator mecânico de elevação aguda da pressão arterial. Lógico que no pronto-socorro, o que se pretende é uma avaliação clínica adequada, mas diferente de uma avaliação clínica no contexto ambulatorial. Então, no contexto de avaliação de urgência e emergência, nós temos que ser mais assertivos, mais objetivos, e a história clínica, o exame físico é mais focado, mas, obviamente, que focado sem perder a atenção a todas essas possibilidades que eu já comentei. Então, a história clínica bem feita, mesmo no contexto da urgência e emergência, assim como o exame físico adequadamente realizado e os exames complementares solicitados a partir desse raciocínio médico que advém de toda essa composição de semiologia, para nos levar justamente à avaliação dessas três possibilidades e seguir com uma clareza maior a partir da apresentação e definição do diagnóstico. Para a gente ter um passo a passo, né, tentando
manter essa assertividade quando avaliamos um paciente nesse contexto de elevação abrupta da pressão arterial. Primeiro, confirmar essa elevação da pressão arterial, a medida da pressão arterial, ela precisa ser feita, parece óbvio o que eu estou dizendo, mas muitas vezes o que nós vemos são medidas de pressão arterial que fogem completamente à recomendação de uma técnica adequada. E aqui eu recomendo a todos a leitura no capítulo 3 da Diretriz Brasileira de Hipertensão, que é o capítulo de diagnóstico, para revisar o passo a passo de uma medida correta da pressão arterial, avaliar os sintomas ou situações que podem, de alguma maneira, estar concorrendo para essa elevação do valor da pressão arterial, avaliar antecedentes de hipertensão arterial. Lembre-se, como eu disse, que a principal causa de urgência e de emergência hipertensiva é um indivíduo que já tem uma hipertensão arterial, mas segue com um controle ruim, possíveis fatores desencadeantes, fatores estressantes, uso de fármacos anti-inflamatórios não hormonais, anti-inflamatórios hormonais, enfim, uma série de fármacos podem concorrer para um aumento da pressão arterial, assim como a suspensão de alguns fármacos, por exemplo, o paciente que vinha fazendo uso de um beta-bloqueador ou outros fármacos que, quando suspensos, podem promover uma elevação súbita da pressão arterial. Então é importante esse tipo de avaliação. Se esses episódios já aconteceram anteriormente, os medicamentos em uso, avaliar o uso de drogas lícitas ou ilícitas, porque o abuso do álcool também é um fator que pode diminuir a atividade dos medicamentos antipertensivos e pela própria ação do álcool em excesso, pode também promover um aumento mais súbito da pressão arterial e a avaliação de lesões em órgãos-alvo. Então, esse é um passo a passo, tentando direcionar essa avaliação do paciente no contexto das unidades de urgência e de emergência. Em relação à manifestação, é lógico que nós nos preocupamos mais com o cenário da emergência, pelo risco iminente que ela traz ao paciente e pela necessidade de tomadas de decisões em relação a encaminhamento para unidades de terapia intermediária ou intensiva e também adoção de uso de drogas parenterais, mas sem dar a devida atenção aos quadros de urgência também. Claramente é importante a gente ter isso em mente, mas as principais manifestações nos cenários da emergência hipertensiva, por exemplo, acontecem em relação às doenças cardiovasculares. Os principais sintomas são sintomas de dor anginosa, desconforto torácico. Lembrando que, muitas vezes, a manifestação da isquemia do miocárdio ela não acontece necessariamente no precórdio. Pode acontecer como uma manifestação de dor no epigástrio ou na região cervical ou na mandíbula. Então, existem outros locais de manifestação de desconforto ou de dor que podem também estar relacionados a um quadro isquêmico. No quadro de dissecção aguda da aorta, o tipo de dor é um pouco diferente, geralmente uma dor de uma intensidade ainda maior, uma dor lancinante, acompanhada de um cortejo de sudorese, palidez, sintomas muitas vezes de náuseas, vômitos. Então, é um indivíduo que se apresenta realmente com uma manifestação bastante exuberante. Em relação aos exames complementares no cenário de urgência e emergência, sempre que possível, e tomara que seja sempre possível, realizar pelo menos a avaliação de um eletrocardiograma, um exame de imagem do tórax, quando possível, avaliar a saturação de oxigênio, os marcadores de necrose miocárdia, quando possível. Além disso, também os exames de imagem, ecocardiograma e angiotomografia, pensando aí nas outras possibilidades, além do infarto e das síndromes isquêmicas agudas do miocárdio, pensando também na possibilidade de uma dissecção de aorta. Nas apresentações neurológicas, os sintomas eles seguem mais, então, no contexto das doenças cerebrovasculares, tonturas, cefaleias, alteração em visão, audição, fala, diminuição de força motor, então, ou diminuição de sensibilidade de mídio do corpo, enfim, todas essas possibilidades que remetem
ao pensamento em termos de hipóteses diagnósticas, passando pelos acidentes vasculares cerebrais isquêmicos ou hemorrágicos, ou sintomas de encefalopatia que se apresentam muitas vezes muito mais com sintomas de cefaleias importantes, alterações de nível de consciência e assim por diante. Sempre que possível, a realização de exames de imagem, uma tomografia ou uma ressonância do crânio, justamente para essa definição, e é, até porque é muito importante em relação às decisões, mesmo decisões relacionadas à redução da pressão arterial, é muito importante uma separação de um episódio isquêmico ou hemorrágico. É, manifestações renais passam muitas vezes por alteração no volume, na frequência miccional, então elevações agudas, pulsando com reagudização de doenças renais crônicas ou a própria manifestação aguda de uma doença renal. Isso pode levar a uma diminuição da capacidade de filtração glomerular, com retenção de líquido, e esse tipo de investigação faz parte da nossa avaliação do paciente, com questionamentos em relação à mudança no padrão urinário ou mesmo na presença de hematúria, e obviamente que no exame físico, buscando a possibilidade de massas e de sopros abdominais. Então vejam que a medida da pressão arterial, uma ausculta cardíaca, uma ausculta pulmonar e uma palpação abdominal, assim como a palpação de pulsos, é rotina na avaliação desses indivíduos. Em relação à possibilidade de uma doença renal no cenário de agudização, a avaliação de função renal, assim como de eletrólitos e também de gasometria, faz-se necessário. Com relação ao exame de fundo de olho, isso foi um aspecto muito discutido na nossa diretriz de hipertensão, porque, inclusive, eu tomei a liberdade de conversar bastante com os nossos professores, colegas do Serof, fizemos algumas reuniões para discutir a viabilidade do exame de fundo de olho, porque o que a gente vê muitas vezes é que, e mesmo nos nossos consultórios, ele é um método subutilizado, embora seja muito útil, principalmente no contexto da urgência e da emergência hipertensiva. Na urgência eu não vou encontrar alteração do fundo de olho, mas na emergência hipertensiva, um fundo de olho bem feito pode apresentar alterações como papiledema, com um cenário de hemorragias, exudatos, e isso traduz uma hipertensão arterial, não somente é importante em relação ao nível pressórico, mas também em relação ao dano vascular. Exames complementares mínimos na avaliação desses indivíduos: eletrocardiograma, radiografia do tórax, marcadores de necrose miocárdica, hemograma, creatinina, urina tipo 1 e potássio. Isso é o mínimo para que a gente possa tentar guiar um pouquinho esse raciocínio. Então, para tentar resumir esse aspecto e entrar no tratamento nesses minutos que temos a terminar, o indivíduo chegou na unidade de urgência e emergência com a pressão arterial maior ou igual a 180 por 120, eu devo avaliar se existe uma situação que caracterize lesão em órgão-alvo que coloque o indivíduo em um risco iminente de morte. Se não, esse indivíduo pode ter uma elevação importante da pressão arterial e muitas vezes pode ser uma pseudocrise hipertensiva ou até mesmo um cenário de uma urgência hipertensiva se for mais sustentada essa elevação da pressão arterial. E como eu já disse, o tratamento ele segue por outro caminho. Em relação se eu tenho um risco iminente, eu tenho lesões em órgãos-alvo, eu estou diante de uma emergência hipertensiva, existe a necessidade de um tratamento intensivo, né? Se dentro desse cenário eu tenho situações que coloquem esse indivíduo na necessidade de reduções mais abruptas da pressão arterial, como no edema agudo de pulmão, dissecção aguda da aorta ou nas crises catecolaminérgicas, eu vou traçar uma estratégia de redução rápida da pressão arterial, podendo ser uma redução para abaixo de 140 ou 120 já na primeira hora, nesses cenários. Se não é um cenário como esse, mas ainda assim um cenário
de dano a órgão-alvo, por exemplo, no infarto agudo do miocárdio ou num acidente vascular cerebral, que segue até de uma forma um pouquinho diferente, a estratégia é de uma redução rápida, mas não tão rápida como nas situações anteriores, traçando uma proposição de redução de 25% da pressão na primeira hora e reduções subsequentes para valores abaixo de 160 por 100 milímetros de mercúrio. Esse aspecto eu já comentei, da necessidade na emergência hipertensiva de acompanhar esses pacientes em unidades de terapia intensiva, preferencialmente, ou pelo menos intermediária. E, para terminar, eu vou passar pelas questões de tratamento. Vejam que, se eu tenho uma urgência hipertensiva, como eu já havia dito, a minha escolha é por fármacos por via oral, podendo utilizar praticamente todas as classes de fármacos disponíveis de primeira linha. Então, eu posso optar por um beta-bloqueador de meia-vida curta, como, por exemplo, o propranolol, num cenário em que eu tenha uma taquicardia associada ou que eu tenha uma outra situação em que o beta-bloqueador passa a ser interessante, situações de maior descarga simpática ou mesmo com quadros enxaquecosos associados. Posso fazer uso, por exemplo, de um inibidor da enzima conversora de angiotensina ou mesmo de um bloqueador de receptor de angiotensina. Novamente, os de meia-vida curta, o enalapril e a losartana são boas escolhas. Cuidado com o uso do captopril. O captopril pode ser usado, mas deve ser usado por via oral. O captopril ele não tem uma apresentação adequada para ser realizado, como às vezes a gente vê, uma maceração e utilizado de forma sublingual. Não faz nenhum sentido esse tipo de adoção de conduta. Se for usar o captopril, que seja por via oral. Igualmente, em relação aos antagonistas de canal de cálcio, preferência para os de meia-vida curta, a nifedipina oral é uma boa opção. Já está proscrito o uso da nifedipina cápsula em qualquer cenário de tratamento da hipertensão arterial, porque pode haver uma redução inesperada, abrupta da pressão arterial, com danos muitas vezes maiores do que a própria elevação de pressão que o paciente apresenta. E, finalmente, os diuréticos, podendo lançar mão tanto dos diuréticos tiazídicos, de meia-vida mais curta, a hidroclorotiazida é a melhor escolha, ou mesmo diurético de alça, que, em geral, fica reservado para situações de emergência e não de urgência hipertensiva. Então, essa é uma abordagem passando por fármacos fármacos de via oral, e, obviamente, atende ao contexto da urgência hipertensiva. No contexto da emergência, os fármacos a serem empregados são fármacos parenterais, e aqui, rapidamente, o que nós temos de primeira escolha ou de melhores escolhas nos diversos cenários. Na isquemia, a nitroglicerina é a melhor opção ou a primeira opção. Edema agudo de pulmão, há necessidade do uso do diurético, a furosemida é importante. Nitroprusiato ou nitroglicerina para uma redução mais abrupta da pressão arterial e o uso de um inibidor da enzima conversora de angiotensina ou de um bloqueador de receptor de meia-vida mais curta. Nós não temos, infelizmente, IECA ou BRA de uso parenteral no Brasil. Em alguns países isso é passível de utilização. Edema agudo de pulmão com disfunção diastólica, ou seja, diferente daquele indivíduo que se apresenta com edema agudo decorrente de uma dilatação do ventrículo esquerdo, muda um pouquinho esse cenário e muitas vezes o que se preconiza é o uso do diurético, mas associado a um beta-bloqueador de uso parenteral. Confesso que no meu caso a experiência maior é com o metoprolol. E na dissecção de aorta, novamente os beta-bloqueadores com o associado ou não ao nitroprusiato. Encefalopatia hipertensiva, vejam que esses cenários, o uso da droga parenteral permite reduções mais controladas, mais previsíveis da pressão arterial, e nesse contexto, na encefalopatia, o nitroprusiato é uma opção interessante. Aqui nós vamos entrar numa seara que ainda traz muitas dúvidas, que é relacionada ao acidente vascular cerebral.
ou mesmo em relação à hemorragia cerebral, dúvidas até maior no contexto do AVC isquêmico. Existem muitas publicações, muitos autores que preconizam que nas primeiras 24 horas de um AVC isquêmico que não haja nenhuma intervenção para a redução da pressão arterial, salvo se houver como conduta uma estratégia de uso de fibrinólise. Aí, nesses casos, deveríamos tentar reduzir, pelo menos discretamente, a pressão arterial para valores abaixo de 180 por 105. No AVC hemorrágico, na hemorragia intracerebral, existe também alguns questionamentos, mas pelo menos em relação àqueles pacientes que se apresentam com níveis pressóricos acima de 220 milímetros de mercúrio, existe uma proposição de reduções controladas da pressão arterial, mas não para valores não abaixo de 160 milímetros de mercúrio. Por fim, no cenário de emergência hipertensiva que decorre do uso de drogas ilícitas, também há que se propor a redução da pressão arterial, muitas vezes, por exemplo, com o uso de drogas que ativam o sistema nervoso simpático, o uso de beta-bloqueadores parenterais ou mesmo de benzodiazepínicos pode trazer uma resposta interessante em relação à redução da pressão arterial. Aqui são doses de medicamentos, eu não vou entrar nesse detalhe por conta do tempo, isso está posto, está publicado na diretriz e é simplesmente uma questão de acesso. De forma que eu encerro por aqui, nesses 40 minutos de apresentação, trazendo um convite a todos. Agora, em outubro, nos dias 27, 28, 29 e 30 de outubro, nós teremos em Goiânia, infelizmente virtual, deveria ser presencial, ainda não será, mas nós teremos em Goiânia o Congresso Brasileiro de Hipertensão Arterial, Latino-Americano de Hipertensão Arterial e Centro-Americano de Hipertensão Arterial, um evento internacional de altíssimo nível científico, com tradução simultânea do português para o espanhol e vice-versa, e do inglês para português e espanhol em todas as salas, sem custo para os profissionais médicos, e de forma que teremos aqui mais uma oportunidade bastante interessante de atualização em relação a essa doença que, como eu já disse lá no início, é a principal causa de morte em todo o mundo. Obrigado mais uma vez pela oportunidade e pelo convite. Eu fico à disposição se houver alguma pergunta. Gostaria de agradecer a sua participação e por conseguinte da Liga de Hipertensão. E essa casa está aberta a todos para a promoção não só dos conceitos éticos e da prática ética da medicina, como também do conhecimento, né? Que possamos ampliar o conhecimento dentro dos nossos, da atuação dos nossos profissionais. Eu acho que não temos perguntas agora, tá? Mas gostaria de deixar o convite a todos para participar no próximo domingo sobre o tema será emergências endocrinológicas, onde vamos falar sobre tireoide, hipertireoidismo e hipotireoidismo na emergência. Mais uma vez, obrigada a todos pela presença, por assistir e continuem se atualizando aí com os nossos convidados que estão aqui se disponibilizando a trazer novos conhecimentos para todos, para que possamos praticar uma medicina cada vez mais ética, cada vez mais profissionalizada e que possa ajudar os nossos pacientes. Bom domingo a todos e aproveitem o resto do final de semana.